conheci essa peça deliciosa, minha primeira vez. A minha eu não lembro nem da última. Eu não lembro como foi minha primeira vez. Eu fiquei pensando o tempo todo nisso com a mensagem desse espetáculo. Você lembra de muitas coisas que te acontecem na sua vida, histórias que seus amigos te contam. Eu fiquei bem impressionado, porque a peça chegou muito na gente. Obrigado pela oportunidade de ter minha primeira experiência sexual tão sensível, gostosa e gratificante. Te amo. Oh! Consegue pegar todas as nuances de o que é uma primeira vez, o que pode ser uma primeira vez. A escolha de cada depoimento cobriu todo o universo da primeira vez. Consegue, assim, se expressar e fazer um texto tão diversificado, fazer parecer isso de forma simples. E isso tem uma química muito legal. Como é a química do sexo? E tudo aconteceu, e é cênico, e é surpreendente. E sejam todos muito felizes aqueles que ainda vão ter a sua primeira vez.